Fala aí, galera! E aí, gente? Boa noite! Dessa vez, boa noite, né? Começando o vídeo aqui, diretamente de Itacaré, Bahia. E estamos indo fazer o quê agora? Adivinhem. E aí? Ó, bolsinha. Quem acerta? Quem Olha aí. conhece a gente já sabe o que que tem nessas bolsinhas, né? Ó. Toalha, sabonete, shampoo. Bia colocou o biquíni. É, vamos tomar um banhozão numa água que tem ali, que ela provavelmente vem de alguma cachoeira, né? É, na verdade vem tudo daquela cachoeira que nós fizemos a trilha Nós no vídeo tomamos de ontem. banho, né? Isso aí, que a gente foi lá, ela vem lá de Sim, cima, muito top, muito passou refrescante. por diversos canos, É. enfim. E esse barulho é dela ou é do mar? Esse barulho é do mar. Do mar, né? Porque a água lá, ela vem, vocês vão ver, ela cai uma velocidade bem forte assim. É, e é um do chão, dá pra tomar um banho tranquilo. Ah, eu ia trazer a luzinha, esqueci. Mas a gente clareia com com o celular, flash né? também. É. Ah, e outra, a gente vai tomar esse banho e vamos conhecer o centro de Itacaré. À noite, né? À noite. E todo centrinho é bem bombado à noite. Isso aí. Então vamos tomar esse banhozão aqui e partiu aí pro centro. E vamos ver como é que vai ser esse banho, né? Do lado do mar. Ah, vamos, vamos lá. Olha só essa paisagem, gente. Todos os dias tá saindo essa lua cheia e tá um espetáculo observar isso aqui, cara. Nossa. É muito lindo, né? Porque a gente consegue ver como ela ilumina ali no mar, né? Exatamente. Ilumina muito bem. Caraca, impressionante, gente. Olha isso aí. Parece que tem um LED ali, né? Muito legal, cara. Rapaz, e tá ventando a gente aqui. Não pegou ela nascendo ali. Depois a gente pega, vamos ver se a gente vem amanhã. Pega ela nascendo, deve ser uma coisa espetacular. Deve ser maravilhoso. Nossa. E tá ventando, né? Tá ventando. Vamos ver como tá a água. Provavelmente deve estar bem gelada. É, certeza. Mas é bom que nós vamos conseguir dormir fresco. Isso aí. Galera, bora tomar banho. Vem, vem, vem. Nem sei se dá pra ver a água vem. Caindo, gente. Tá muito escuro, ó. Chega mais próximo, irmão. E aí, tá gelada? É, tá gelada. Essas águas que vêm aí do... Da natureza, da né? montanha, né, cara? São aí, sei lá. Tá dando pra pegar aí? Tá ó. Sim. Tá dando pra ver ela caindo. Que verão bom, gente, tá? Vamos se saboar bastante aqui. Aqui tem outra. É. Só que olha o breu que tá aqui, gente. Deixa eu me localizar. Ela tá aqui, ó. Bem aqui. É, tá muito escuro, cara. Vamos tomar nosso banhozão aqui pra gente fazer nosso passeio, tá? Vamos que vamos. Vou tirar claro, né? Meu boné aqui. Ainda bem que tá tudo escuro. Ué, você fala que eu não te vejo sem boné? Então, tá escuro. Tu vai apagar esse flash pra ver mais nada. Vai, apaga esse flash, vai. Até daqui a pouco, galera. Até daqui a pouco. Aí, galera, agora a Bia tá tomando banho dela. Garantindo, né? Fazendo até aquele skincare aqui, ó. Passando um sabonetezinho no rosto, né, amor? É isso aí. Tem que cuidar da pele, né, galera? Muito sol, muito protetor solar. E à noite é limpezinha no rosto. É isso. Tá aí, ó. E outro chuveirão, ó. Vou mostrar pra vocês. Vou chegar ali, ó. Vou mostrar pra vocês, tá? É aqui, gente, ó. Outro chuveirão, ó. Olha que maravilha. Hein? Dois tubão e o céu lá, ó. Estrelado demais, cara. Provavelmente não tá dando pra pegar aí na câmera, uma pena. Mas o céu tá uma coisa assim absurda. Linda, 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 linda demais. Lindo demais, cara. E é isso. Sabe o que eu ia falar pra você? Oi, amor. Sabe o que eu ia falar pra você? Ah. Acabei de desligar a água. É, isso que eu. Não, eu tava me saboando. Ah. Eu tipo procurando onde eu vou desligar a água. O registro, né? O registro pra se saboar. Olha que doideira. Mas show, a pressão da água é tão boa que o banho até nem demora, né? Você consegue é se lavar bem. É isso. Bora. Bora lá agora colocar uma roupinha para ir pro centro de Itacaré. Gente, olha esse espetáculo aí. Eu consegui aumentar um pouquinho o brilho aqui do celular. Olha esse espetáculo, cara. Que lindo. Amanhã a gente vai vir mais cedo para pegar ela nascendo ali, ó. Deve ficar uma coisa absurda. Nossa. Vamos lá, vamos lá. Vou tomar. Aí, gente, já estamos aqui no centro de Itacaré, a galera toda em peso aí, ó, Recruta Roots. É ele, ó, é o brabo. Jussara tá na área aí. E tá aí também o Doce Krenak. Felipe. E aí, Felipe, tranquilo, irmão? Tudo na paz? Então, é isso aí. Tamo aí dando uma volta aqui, gente, em Itacaré, né, à noite. Banhozão tomado, geral garantiu o banho aí lá no... Naquele chuveiro natural, né? Bom demais, cara. E aí? É. Agora estamos buscando pelo banheiro, né? A busca pelo banheiro. É a vida do viajante. Vida do viajante, é a realidade da vida do viajante. De carro pequeno, né? É isso. Tem jeito. E aí, cara, muito movimento, gente. A lojinha do lado de lá, do lado de cá. Você fica assim, ó, tu olha pro outro lado, né? Caraca. Aí, essa parte aqui, ó, já é a orla aí, né? Principal aqui de Itacaré.
de Itacaré, né? Atacaré. Como com... falou? Atacaré. Atacaré, Atacarejo. Atacarejo. Aí tem uns barquinhos, tá vendo aí, gente? E, cara, Itacaré tá surpreendendo pela tua vida noturna, cara. Eu sabia, sim, que era tão bombada assim, não, mano. Muitas lojas, mas né? Tá legal. Sentadinha comendo. Tá legal, cara. Tem, aí, Felipe. Posto, né? Deve ter. Banheiro grátis? Já tô, chegou a tomar banho em posto? Consegue um banheiro, cara. Eita, aí sim, vai lá, mano. Manda ver, manda ver. Eita, nossa. O Krenak, ele. O Krenak, ele achou que não tinha. O Krenak bateu a cara. Tadinho, cara. Ele foi pegar a garrafa, mano. Caraca. Eu acho que é um insight esse bagulho. É? Tem outro aqui, não. Olha aí, galera, os viajantes aí. Esse deve. Tudo na casa por banheiro, hein? Ah, o Krenak vai junto? O Krenak. Quer ficar, Krenak? O Krenak. Ele vai junto. Vai lá então, mano. Tamo junto. O esquema é o seguinte: um descobre e espalha pros outros. Espalha pros outros, bem geral. Eu querendo salvar o Krenak, eu bem, Krenak. Ai, meu Deus do céu. É isso aí, gente. Começando aí mais um dia aqui em Itacaré. Ontem à noite foi maneira, cara. Legal demais o centrinho ali. E hoje estamos indo embora. Estamos indo aí para um local hardcore, bruto. Esse vai ser desafiador. Esse vai ser brabo demais, cara. Esse vai lembrar os velhos tempos das Amazônicas, Jalapão. Pelo menos, pelo que a gente está vendo aí nas fotos, vídeos. E o tempo também, cara. Hoje mesmo já choveu, já fez sol, já choveu. Acabou de pingar. Tá doidão. Então, o terreno lá vai estar sinistro. O que é onde pro Life? Galera, é Península de Maraú. A gente viu as fotos e o negócio é realmente incrível, cara. É uma beleza absurda lá. Então, é lindo. É lindo. E aí a gente tá interessado em ir pra lá, tá bom? O Felipe, e aí, Felipe? Felipe vai ficar e vai conhecer mais um pouquinho da área. Filipão, tamo junto, meu parceiro. É nóis, tá bom? Logo mais aí na frente a gente se esbarra de novo. Eu basicamente eu dei pra trás agora, mas... Nada, que isso, meu parceiro. Tá aí, tá certo aí. Vai pra frente a gente te encontra de novo. Eu tô aqui aproveitando Itacaré por enquanto. Isso aí, a gente vai se encontrar mais pra frente, mano. E galera, acompanha lá a aventura Doce Krenak no Instagram e no YouTube, brabo demais. E pretendente, né? Pretendente, pretendente também. Namorada, vi. E o Krenak? Tá dormindo, o Krenak? Ele ali, ó. Olha ali, ó. E aí, Krenak? E aí, rapaz? Tava chovendo, aí eu coloquei pra dentro, tá ligado? Tá certo. Valeu, Felipe. Prazer imenso, irmão. E logo mais a gente te encontra aí de novo. Se qualquer coisa, manda mensagem. Se tiver boa estrada, eu vou pegar. Fechou. Não, fechou. Demorou, irmão. Tamo junto. É nóis. E daí, quem vai ir com a gente nessa aventura aí? Porque sozinho eu não iria, não. Falei, sozinho, porra. Eu não sei como ia estar lá. Eu falei, o recruta aquele... Topou ir aí lá pra península, né? A Gessaura ali, a Gessaura tá a fim de conhecer lá a península, né, Gessaura? Então é isso aí, vamos que vamos. E aí, recruta? E aí, esse desafio aí, meu parceiro? Rapaz, desafio eu aceito. Tô aqui só comendo uma banana e um... Frutinho. Uma goiaba verde pra ver se top de vez. E nós vamos seguir viagem, não vai parar, hein? Que se parar, tola. Eita, não pode parar não, é isso aí. Tem que pisar fundo. Enfim, bora botar no GPS. Eu vi que dá uma hora e pouca, mano. Uma hora e meia. Até Maraú. Mas a estrada é de chão, né? É. É, mas pode se dar mais, deu um pouquinho isso, a mais. É. Mas o negócio não. É que tem Itaipu um é mais à frente. Itaipu é mais pra cima. Itaipu de fora, Itaipu de dentro. Enfim. Mas nós vamos em Maraú primeiro, né? Maraú. Vamos ir vendo, vamos ir vendo. Porque é a BR-030 que pega e vai. A gente chega em Itaipu, porque é muito lindo também. É isso aí, vamos que vamos então? Bora. Bora pra essa aventura? Bora! Valeu! Vamos fazer figuinha pra essa galera. Vai dar boa, vai dar boa! Olha, gente, secou, ó. A maré tá baixa, né, cara? A maré tá baixa, olha só os barquinhos. Tudo... Abaixa o vidro, amor, por favor. Olha lá, os barquinhos, amor. Aham. Uhum.
né? Agora tem que esperar a maré subir. Consegui tirar ele. A maré aqui no Nordeste, cara, ela sobe muito e baixa muito, cara. A diferença é grande. Aqui estamos passando pela orla de Itacaré, né? E vamos partir para Maraú, Península de Maraú. Bora ver esse desafio aí. Aí, galera, o recruta foi parado lá na Blitz, ó. Tá bem ali, ó. Atrás do Creta aqui, ó lá, o policial falando com ele. Aí eu tô aguardando aqui agora. Mas acho que liberaram ele, hein. Deixa eu ver. Aí liberaram. Ele vindo aí, ó. Ele vindo aí, ó. Ó o não aí, ó. Foi liberado? Foi liberado. Vamos que vamos. Chegamos aqui, gente, ó, Maraú, a setinha tá ali, ó, Maraú, tá vendo, ó, BR-030, tá, BR-030, aí, ó, daí em diante que começa, vamos dizer assim, o problema, né, questão de estrada, entendeu, são 40 minutos, tá, até Maraú. Acabou o asfalto. E é exatamente aqui que acabou o asfalto. Agora pro Life, Bia, como é que tá a situação? Não sei. Sei que tá chovendo muito. Não sei se a gente subiu o drone, a gente consegue ver um pouco da estrada. É, enfim. Mas tá, olha quanta lama que tá. Olha quanta lama, ó. Tá com saudade, mano? Ah. E aí, recruta? E aí, o que você acha disso? Mano, aqui começa 0:30. Rapaz, o negócio aí tá bacana, hein? Bem recepcionado. O bom é que teu carro já tá na cor, né? Já tá na cor, né? Amor. Off-road, é. Acho que vale até subir o drone pra dar uma olhadinha mais à frente, hein? Beleza. Né? Vamos subir o drone aí, galera. Rapaz. Lá e aí, amor? Na Amazônia, eu só descia assim, ó. Só ficava aqui pra conversar com ele. Caraca. Preparado pra ver o carro de novo pintado, amor? Preparado eu não tô, né, fala? É, não, isso aí, gente. O que nos preocupa... É, tem... O que nos preocupa é a chuva, né, cara? Porque choveu muito esses dias e vem chovendo muito, né? E aí a gente não sabe. Enfim. Vamos ver, vamos subir o drone. Bora lá então, gente. Vamos ver aí como é que é essa pista até Maraú. Lembrando que até Taipu são mais 50 a uma hora a mais, tá bom? Um pouquinho mais longe, é. Que a pista é pior. Isso aí, vamos avaliando, tá? Vamos devagarzinho, tamo de boa, tamo indo curtindo, né? Aproveitando, então, sem judiar do carro aí, tá? Os carros estão 100%, nenhum problema, nenhum defeito, então vamos devagarzinho, vamos curtindo aí a jornada. As vamos que vamos. É isso aí. Lembrar um pouquinho da 330, né? Relembrar. 319 não fizemos ainda não. É, ainda não. É brava aquela lá. Seguimos aí na BR-030. E aí, amor, muito buraco, né? Muitos buracos, chama galera. Aqui a... 10 km por hora aí, de primeirinha, tá? Quando olha dá pra esticar um pouquinho, a gente estica, mas muitos buracos. Vou falar com o recruta. E aí, recruta, como é que tá por aí, irmão? Rapaz, o nível começou a subir. Tô percebendo que tá dando uma chacoalhada já. É muito buraco, cara. Tem umas horas aqui que é primeirinha, que nem agora. É primeirinha e segue a viagem. É isso aí, gente. Ó, melhorou um pouquinho agora. É, tem trechos que vão ficar melhores, né? E uns não. Que nem aquele ali de trás. Mas até agora a gente não pegou um hardcore, bruto, lamaçal, risco de atuar lá, não. Até agora não, tá? Não, até agora tá tranquilo. Até agora, mas não vamos falar muito não, porque ainda pode acontecer alguma coisa aí. Então vamos ficar quietinho, né? Até porque tem chão pela frente ainda. Olha como tá chacoalhando a câmera. É isso aí, vamos lá. Chegamos aqui agora no portal, ó, Península de Maraú, bem-vindo, welcome. Bem-venuto? O que que é bem-venuto? Bem-venido. Não, bem-venuto. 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 O que que seria isso? Bem-venuto, hein, galera, hein? Bem-vindo, só que
Não sei se é outra forma de espanhol, né? É, galera, tamo aqui, mas ainda falta, ainda chão pra gente chegar lá em Maraú de fato, tá? Mas já estamos na península aí, entramos na península e deve vamos faltar que vamos. Umas meia hora, uns 28, 25 minutos, é, por aí. É, isso aí, irmão, uns 25 minutos, uns 25 minutos. Vão avançando, vocês vêm com a gente nessa aí, bora! Ó, chegamos aqui ó, em Maraú, tá? Maraú é pra esquerda, é, seguindo reto aí a gente vai pra praias, né? Que é Taipu de dentro, Taipu de fora e Barra Grande, tá? É, então a entrada de Maraú já é aí, galera, ó, tá? E aí a gente decidiu fazer na Maraú na volta, né, amor? Porque a gente vai ter que voltar por aqui. É isso aí, porque a gente viu no mapa que Maraú tem um riozinho. Isso. E não tem mar aqui, o mar ele tá pra cá, né? Tá reto, na verdade, tá retão. Então... Isso aí, tá pra cá e retão. Isso, tá pra cá mesmo. Certo, então. Isso aí, reto. E aí, daí Maraú você entra pra cá. Só que como a gente vai passar aqui na volta, a gente vai pra Maraú depois, entendeu? É isso aí. Aí, vamos reto. São mais aproximadamente 50 minutos, tá? De estrada de chão assim, certo? Mas é isso, gente. Tá vendo? Maraú, beleza? Maraú vai ficar pra quando a gente voltar. 4 km entrando aí, tá bom? Vamos seguir reto aí pra Taipu de fora e Taipu de dentro. Vamos lá. Galera, o lugar é longe, hein, cara? Meu Deus do céu, a gente anda e não chega. Nunca chega. Aí agora foi a paradinha técnica pra fazer aquele xixi, pra assaltar aqui a dispensa, né? E vamos que vamos. Vamos lá, vamos lá. Faltam 14 quilômetros, que é uma eternidade. Ei, recruta, não chega nunca. Tá de... Pô, é longe mesmo, mano. Meu Deus do céu. Mas faltam aí 14 quilômetros. Apenas 40 minutos. Bora, vamos que vamos. Vamos que vamos. Depois de exatamente 3 horas... 3 horas e meia. 3 horas e meia na estrada, aí nessa estrada de chão... Chegamos em Itaipu de Fora. Viemos em busca daquela praia, que é aquele mar verdinho. Que a gente viu nas fotos. Piscininha natural. E encontramos o mar super agitado, gente, ó. Praia de surfista. Praia de surfista, a gente cara. Tá aqui zoando. Cadê a praia da foto? O Itapiado. Mas a maré ela tá muito alta. Tá alta, né? E o tempo também não tá legal. É. E aí, Ruth? O importante é que chegamos. Chegamos. O importante é que chegamos, irmão. É isso aí. Tamo na área. Rapaz, 3 horas e meia, hein? Rapaz, mas é isso aí, tamo na área. Vamos dar uma, né, descansada e vamos ver o que tem pra fazer pela região aí. Tomando aquele cafezinho aqui, galera. O almoço não vai ser agora, né, irmão? Vai ser uma janta, na verdade, daqui a pouco, né? Vamos jantar hoje. Já vamos jantar logo, porque aí, né? Aí tamo aqui lanchando, rapidinho. E vamos ver aí a questão da maré, né? Porque a maré realmente está bem alta, cara. E aí vamos ver quando ela vai baixar, só amanhã, não sei, né? Mas vamos ver o que tem pra fazer aqui na região e o ruim que tem a gente tá sem sinal também. Uhum. Sinal tá precário, galera. Vamos ver o que a gente vai fazer aí. Aí, galera, achamos um cantinho aqui pra gente passar a noite. Já demos uma pesquisada, vimos que nós estamos na cara do gol, pô, atrativo aqui em Taipu de Fora, bem nessa rua lá no finalzão. Só que aquilo, a maré tá cheia. Amanhã, já se programamos pra amanhã, amanhã a maré vai estar baixa em torno de 10 horas, tá 0,1, alguma coisa assim, não entendo muito bem. E aí a gente vai ver aí as piscinas naturais que se formam lá. E vamos torcer pra que faça aquele solzão, né? Tomara. É a gente isso aí. Curte bastante. Já estamos posicionados aqui. Daqui a pouco sai aquele rangão. Isso aí. Tomar um banho isso. Agora. Isso. Que eu tô precisando. Isso aí. Tem um doguinho aí também, ó, galera. Ele de vampirinho. Olha o dentinho dele, ó. Olha o dentinho, Ali, ó. Tem um outro cachorrinho ali. Tem um gatinho ali também, gatos. Na verdade. Olha o gatinho ali, ó. E o outro lá. E é isso, gente. É isso aí. Agora vamos nos organizar aqui, colocar o carro em ordem ali, né? Tomar aquele banho, pra daqui a pouco fazer a comida. Porque amanhã, aí os gatinhos, amanhã tem atrativos aqui pra gente fazer.